Eu sou o professor Eduardo Maciel, tudo bem? Nós já chegamos mais da metade do nosso módulo de Atos dos Apóstolos. Você tem se debruçado na sua apostila, na sua Bíblia, tem pesquisado bastante, porque quem faz o curso é o aluno, né? O aluno deve pesquisar, deve reter as informações e deve crescer juntamente na graça e no conhecimento conosco. O tema da nossa aula de hoje é a conversão de Saulo de Tarso. A conversão de Paulo foi repentina. Ele não conseguira banir da mente o rosto do Martim Morimbundo, como se fosse o rosto de um anjo. Nem podia ele esquecer da última oração pungente de Estevão. Senhor, não lhe imputes este pecado. Atos 7, versículo 6. A conversão de Saulo de Tarso foi um evento ímpar. E uma das coisas que mexeu muito com Saulo, que era um perseguidor do evangelho do reino, era um perseguidor dos cristãos, foi a morte de Estevão. Ele foi uma testemunha ocular ele viu aquele homem ser apedrejado e sentenciado à morte. E aquilo não saiu da sua mente. Durante muitos dias, Saulo ficou impactado com a imagem de um homem sendo apedrejado e ainda pedindo a Deus para que Deus perdoasse aquilo que eles estavam fazendo, para que Deus não imputasse aquele pecado. Sobre os perseguidores. O Espírito Santo, sempre ativo, havia preparado o palco no decorrer dos anos para esse grandioso confronto e capitulação. O raio luminoso, cegante, entrou uma vasta quantidade de material inflamável no coração do jovem perseguidor. O milagre aconteceu em pleno meio-dia. Paulo viu Jesus em toda a sua glória e majestade messiânica. E ele ainda ouviu uma voz: Saulo, Saulo, por que me persegues? Existem pessoas céticas que não acreditam nessa experiência. Dizem que isso foi. Porque Paulo caiu do cavalo, bateu a cabeça, estava com insolação, mas Paulo ele ficou cego durante três dias. E detalhe: não foi só ele que ouviu essa voz, Saulo, Saulo, por que me persegues? Quem estava com ele também ouviu a mesma voz. Não era coisa da sua psique, não era produção da sua mente. Foi um momento ímpar que o Espírito Santo estava tratando com esse jovem perseguidor do Evangelho. A rendição de Paulo ao Senhorio de Cristo foi imediata, foi absoluta. Desde o momento em que ele reconheceu Jesus não como um impostor, mas como o Messias dos judeus. Ele ficou sabendo que só poderia haver uma resposta. Toda a história se resume nas duas primeiras perguntas. Quem és tu? E o que farei, Senhor? Estão no versículo 8 e no versículo 10 de Atos 22. A verdadeira conversão sempre resulta na rendição à vontade de Deus. Pois a fé salvadora implica na obediência, como diz Romanos 1, 5. Então, Paulo ele não resistiu. Então, Paulo ele se rendeu a Deus. Uma das coisas que eu preciso dizer nessa videoaula é que Deus ele não muda o nome de Saulo para Paulo. Foi uma questão geográfica que o próprio Lucas come começou a se referir a Saulo como Paulo. Para que ele pudesse ter mais acesso em algumas geografias. Mas não que Deus tenha mudado o nome de Saulo para Paulo, como nós já ouvimos em alguns púlpitos, talvez. O chamado de Paulo, a chamada de Paulo, ou o chamado de Paulo, o chamado de Deus veio de forma tão clara e específica. Que não foi possível confundi-lo, porque Deus não é Deus de confusão. Se Ele manda você fazer algo, ou se Ele te chama para algo, o teu coração queima. Você já tem a certeza no teu coração que é aquilo. Enquanto jazia deitado no chão, cego pela luz celestial, Ananias também comunicou-lhe a mensagem que havia recebido de Deus. Lá em Atos 22, 14 e 15, o próprio Ananias, ele é, é uma confirmação de Deus para todo aquele processo que a, havia sido é, começado na vida de Saulo. Ele precisava procurar o Ananias na rua direita, ali o Ananias iria abençoá-lo e as escamas cairiam dos seus olhos ele passaria a enxergar novamente. Assim, desde os primeiros dias da sua vida cristã, Paulo não somente sabia que era um veículo escolhido por meio de Deus e a quem Deus comunicaria sua revelação, mas tinha uma ideia geral do que Deus havia planejado para o seu futuro. Paulo ele tinha consciência já nos primeiros dias que não seria fácil como Deus deu essa consciência para ele? Você esqueceu que ele era um perseguidor? Você esqueceu que ele estava do outro lado? E agora, estando do nosso lado, o que que o futuro reservaria para ele? O seu ministério, né, algumas características ministeriais, o seu ministério levaria para longe do lar. Ele não ficaria mais restrito Aquela geografia que ele estava acostumado. Ele iria para outros lugares. Ele teria um ministério especial entre os gentios. Os gentios iriam receber a mensagem com muito mais facilidade do que propriamente os judeus. Esse ministério lhe traria um grande sofrimento, porque o Evangelho é renúncia, porque o Evangelho é cruz. Porque o Evangelho é a responsabilidade. Existem pessoas que acham que o Evangelho é triunfalista, é só vitória, só vitória, só vitória. Não. Existe também grande sofrimento, Existe, existem também perseguições. Só depois que os judeus rejeitaram de forma consistente. A mensagem que Paulo se devotou quase exclusivamente aos gentios. Então, no primeiro momento, ele tenta evangelizar os judeus. Não deu certo. Os judeus tinham um coração fechado para o cristianismo, para o evangelho. Então, Paulo foi se devotar exclusivamente aos gentios. A sua experiência em Corinto chegou a uma fase decisiva. Paulo se entregou totalmente à palavra, testemunhando aos judeus que Cristo é o Senhor, ou que Cristo é Jesus, o Messias, o enviado. Os judeus estão esperando até hoje o Messias vir. E o Messias já veio, já morreu, já ressuscitou, e Paulo testemunhou isso. Quais foram as missões? Professor Eduardo Maciel, do Apóstolo Paulo. Nós sabemos que o conceito teológico tem uma missão tríplice. A missão de Paulo e a missão da igreja é uma tríplice missão. A igreja tem a missão, em primeiro lugar, de adorar a Deus em espírito e em verdade. Hoje em dia, deve existir uma falsa adoração. Deve existir uma adoração na carne, no espetáculo. Mas a verdadeira missão da igreja é adorarmos a Deus em espírito e em verdade. Em segundo lugar, a igreja tem uma incumbência de edificar a si própria. Como é que a igreja se edifica a si própria? Na comunidade dos santos, um ajudando o outro, tendo coinonia, tendo comunhão, tendo tudo em comum. Em terceiro lugar, a igreja tem a grande comissão de evangelizar o mundo, porque a grande comissão de Mateus 28, algumas pessoas pensam que foi só para aquela época. Não! A grande comissão continua e permanece até os dias de hoje até Jesus voltar. Como referencial de obreiro que Paulo foi, ele atuou nessas três obras. Ele adorou a Deus em espírito e em verdade, ele edificou a sua própria igreja e ele evangelizou o mundo nas suas viagens missionárias. A primeira viagem missionária de Paulo, essa narrativa às vezes é muito detalhada e às vezes é muito resumida demais. A narrativa às vezes é muito detalhada e às vezes resumida demais, como assim? Existem lugares que Paulo parou e que nós temos uma riqueza de detalhes. E existem lugares que ele parou e que nós não temos tanta informação. O principal é o seguinte: todas as três viagens começam e terminam na comunidade gentil cristã ou gentílica cristã de Antioquia e não na comunidade judeu cristã de Jerusalém então perceba que a comunidade gentil cristã é muito mais receptiva ao evangelho do que a comunidade judeu cristã de Jerusalém e as epístolas paulinas que são pelo menos três elas vão confirmar isso para gente geralmente Paulo dirigia-se primeiro aos seus patrícios aos seus compatriotas mas bem depressa ele foi obrigado a procurar os pagãos, os gentios, para que o evangelho chegasse até eles também. E aqui nós temos o um mapa da primeira viagem missionária. Nós temos aqui Antioquia, nós temos aqui Pergue, Lisdra, nós temos aqui Antioquia da Psídia, nós temos Icômio, nós temos Derbe, nós temos Chifre, Chipre, nós temos. É, Pafos, Salamina e voltando a Antioquia. Esse foi o trajeto da primeira viagem missionária do apóstolo Paulo. A missão da primeira viagem, Lucas ele conservou uma preciosa notícia sobre a organização da comunidade da Antioquia e a sua liturgia. Vale a pena ler esse capítulo de Atos, capítulo 13, para você entender toda a questão da comunidade da Antioquia e também da liturgia paulina. A primeira etapa da missão foi na ilha de Chipre, onde Barnabé era originário. O que interessa a Lucas é o primeiro contato com o apóstolo Paulo, como um magistrado romano. Temos também Sérgio Paulo, que era um senador, antigo pretor, muito conhecido por, pelas suas inscrições na época e a sua família que vinha da Antioquia da Pisídia. Então todos esses fatos são narrados na primeira viagem missionária do apóstolo Paulo. Temos também a segunda viagem missionária de Paulo. Nós temos aqui na sua Segunda viagem missionária, Tarso, Icônio, Antioquia da Absídia, Filipos, Antípolis, Bereia, Atenas, Corinto, Éfeso, nós temos Pafos, nós temos Cesareia de Jerusalém, Samaria e Antioquia. Então, essa foi uma viagem até mais longa. Do apóstolo Paulo. Falando da missão, da segunda viagem missionária do apóstolo Paulo, não demorou muito em Antioquia, mas ele visitou Silas e as comunidades cristãs da Síria, da Cilícia, de Derbe, de Listra, de Antioquia da Psídia. Em Listra, ele conheceu Timóteo que se tornou um dos seus colaboradores mais fiéis, tá lá em Atos 15 do 35 até o capítulo 16 versículo 5. Lembrando que Timóteo foi um dos discípulos de Paulo e ele prosseguiu aí como um jovem pastor pastoreando igrejas. Daí surgiu com Silas para Frígia. A terra dos Gálatas, aonde foi detido por uma doença e recebido como um anjo de Deus, como o próprio Cristo. Está lá em Gálatas 4, versículo 13 ao 15, a segunda viagem missionária de Paulo. E a terceira viagem, nós podemos notar aqui que ele passa por Antioquia, Tarso, Derbe, Listra... Icônio, Antioquia da Absídia, Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Troade, Neápolis, Filipos, Antípolis, Tessalônica, Bereia, Acaia, Corinto, e depois ele vem descendo novamente em Troade, Sós, Mitilene, e Mileto, Rodes, Pântara, Tiro. É, e, e outras cidades mais Cesareia até Jerusalém. Pouco depois partiu novamente para a Galácia, Gálatas 4,13, onde reinaram a piedade e a paz nas comunidades cristãs. Atravessou a Frígia, nas montanhas do centro da Ásia Menor, e o Vale de Meandro, e chegou a Éfeso, como nós acabamos. Vendo no mapa há pouco aí. Aí Priscila e Áquila já haviam completado a instrução cristã de Apolo, um judeu alexandrino, douto, eloquente, que, com zelo e sucesso, pregava o cristianismo na sinagoga e já partira para Corinto, como diz o texto do capítulo 18, 24 ao 28, e o capítulo 19, versículo 1. Essa foi a nossa aula número 4, um pouquinho mais longa, porque falamos das viagens missionárias de Paulo. Fica com a gente que nós ainda temos mais uma aula para você antes da nossa avaliação. Tá bom? Um forte abraço, até lá!